apresentamos a partir de agora, em nosso Mundo Duas Rodas, o GP Ravelli de Mountain Bike 2014, com sua primeira de 4 etapas, em Itupeva, interior do estado de São Paulo. Dos melhores eventos de mountain bike no Brasil, a prova é disputada no formato Cross Country Maratona, reunindo neste evento 1.200 participantes e já partindo para seu 10º ano de história, junto com a lenda do nosso esporte, Márcio Ravelli. GP Ravelli 2014, nono ano da corrida, um ano muito especial porque a gente deu um salto em qualidade e em quantidade de atletas. É um evento que é uma grande festa, a gente tem aí mais de 1.000 atletas participando, é uma competição que está mesclando o atleta profissional e também o atleta amador, que é a maior massa realmente do mountain bike aí que está participando. Essa integração, né, os atletas que estão começando agora, as pessoas que estão iniciando, muitos atletas experientes. Existe categoria para várias idades e a disputa, a sensação de competição, chegou, a alegria da vitória, Sofia, acontece para todas as categorias. O nosso objetivo, que é encantar o atleta para que ele venha querer trilhas mais difíceis, usar todas as possibilidades que a bike oferece, ele realmente vem para a categoria pro, né? Antes a gente tinha 30% do pessoal na pro, hoje a gente teve quase 50%. Você tem dois percursos, o percurso da Pro e o percurso da Sport, que tem, difere na, um pouco na parte técnica e também na distância. E fora isso, tem a categoria profissional dos elites e tem os amadores, principalmente para as meninas, várias subdivisões de categoria feminina. Então, eu acho que o GP Ravelli é uma excelente prova, independente de quem está começando ou de quem já corre há muito tempo, porque ele tem um percurso completamente diferenciado, ele coloca bastante single, bastante parte técnica, que eu acho que é muito legal. E para quem está começando, eu acho que é o lugar ideal, porque se motiva bastante. Você vê que tem bastante gente que vem por categoria, corre em dupla, e as pessoas acabam se motivando e praticando um esporte. E acho que isso é o mais importante. Percurso muito legal aqui, fiz o percurso de 44, tem bastante estradão, mas bastante single track, muita gente, legal que deu pra ver, assim, tem gente das antigas, muita gente entrando, né, muita gente amadora começando a fazer e vindo se desafiar a fazer esse tipo de prova. O ano começou bem pro mountain bike, promete. Pô, eu amei isso daqui, é a primeira vez que eu tô participando, eu vim do motocross, agora tô mais velhinho, vim partir pro mountain bike, adorei, prova muito bem organizada, legal, as trilhas bacana, adorei, muito legal, vou ficar fã, já tô fã das duas rodas, agora na bike. Um circuito relativamente misto, né, a gente tem aí o início com bastante estrada, nós temos aí 10 km de estradas, depois o pessoal da Pro vai pegar aí em torno de 13 km, meio que pirambeira, pedras, riachos. No final a gente acrescentou um pouco mais de técnica. Esse tipo de circuito aqui no que a gente andou hoje em Itupeva é realmente um percurso que estimula muito os amadores a entrar na modalidade. Então, uma coisa que eu acompanho, que eu sinto, é que assim, o crescimento da Pro Passport é pequeno. Ou seja, a gente precisa mais provas de esporte para que os amadores pulem para a Pro. Alguns vêm aqui só para completar o percurso, outros vêm para a disputa mesmo. E é muito bacana a gente ter essa mistura. E essa importância, uma prova com mais de 1.000 atletas
num esporte como mountain bike, isso eu acho que é uma vitória para o nosso esporte. Aqui em Itupeva nós trouxemos 1.300 atletas, isso nunca aconteceu no GP Ravelli, como também tivemos 550 atletas na Pro. Isso é uma felicidade. Eu nunca fui fã da maratona em si, né? Eu sempre fui um atleta de cross country, free ride, gostava da habilidade, das técnicas, salto e tudo mais. E eu trouxe toda essa característica para uma prova maratona específica, que hoje o GP Ravelli, ele é como se fosse um cross country. Então a gente pega uma porcentagem desse percurso e transforma na essência do mountain bike, que são as trilhas. Come to me, mine. There's so much I have to tell you. Cara, eu tive a felicidade de descobrir a bike, de certa forma, à tarde, né? Eu voltei a pedalar com 34 anos, então o meu compromisso é com a bike, não com as modalidades. Eu fui pro downhill, porque é uma modalidade que eu amo, o gravity, pneu fora do chão e tal, mas a bike em si é o que liga. E agora eu tô experimentando uma sensação nova, que é deixando um pouco o downhill de lado e voltando a pedalar pra valer. Quero começar essa brincadeira do enduro. Tô aqui depois de 13 anos correndo uma primeira prova de cross country, que é, pra mim, tá sendo um desafio tremendo. É, maratona assim é mais o meu estilo. Eu não sou muito fã assim de XC, não sei se é biotipo, genética. Então pra mim eu acho mais prazeroso fazer treinamentos pra maratona. Quanto mais duro pra mim, melhor. A prova foi, nossa, foi muito rápida e foi bastante disputada. No início ali, fiquei no bloco da frente, eu sabia que ia ter uma trilha que ia meio que separar a galera e entrei bem na trilha. Entrei em quarto na primeira trilha, fiz tudo redondo, perdi um pouco de contato e ficou eu e mais um atleta revezando. Não conseguimos pegar o pessoal da frente, mas assim por... Para minha preparação, eu achei que foi um excelente resultado, porque essa foi minha primeira corrida no ano e fiz segundo colocado na sub-25 e um sétimo colocado na geral, que engloba as todas as categorias, incluindo elite. Fiz uma boa prova, gostaria de ter levado o título, mas não foi possível. Foi uma prova bem rápida, bem explosiva, vamos dizer assim, com poucas, não tantas subidas longas, mas subidas duras e íngreme. E gostei, viemos aí meio que por sprint ali, eu e o João, o Vando, e acabei ficando em terceiro aí. O pessoal tá com ritmo bom, me estreia na Caloi, acredito que a equipe ficou feliz também com o resultado. E agora eu tô pra frente pra próxima prova com a cabeça erguida e mais pressão nos treinos ainda. O GP Ravelli é especial para mim, né? Foi onde eu comecei a me destacar. Corro desde as primeiras maratonas que ele faz. É, já fui bicampeão do campeonato, mas hoje foi um dia especial para mim, que eu nunca venci a primeira etapa, que é a etapa mais forte do campeonato, onde estão presentes os atletas da elite que usa como preparação para as provas de cross-country. Então, vencer essa prova hoje foi uma conquista para mim muito significante. A gente acaba fazendo as provas próximo de onde eu moro, que é Itu, pela logística também, estrutura, esse mapeamento de fazer as trilhas, porque se você vai cada vez mais longe, você gasta muito mais, você gasta mais tempo. O GP Ravelli tem cada 2 meses praticamente é uma etapa, então a gente sai de uma etapa, já vai para outra. Então a gente pega muito essa região, né? Esse ano aqui a gente vai fazer Itupeva, Serra Negra,
Jarinu e Piedade. Essas são as cidades selecionadas para fazer 2014. Bom, bicicleta na minha vida, com 8 anos de idade eu me vi pedalando uma BMX Turbo, pulando 8 caras deitado no chão. Lembro na época que eu comecei a pedalar que eu via o Osvaldão, eu via o Ramires, e eu olhava pros caras falando, cara, como esses caras andam muito forte, como é que faz, eu quero entrar nessas corridas. Eu fazia muito freestyle na época, fazia o vertical. Virei profissional, cara, e tudo que eu tenho hoje, tudo, exatamente tudo, é em função da bike. Então, cara, os caras, as molecadas hoje em dia aí que querem ingressar, eu acho assim, a gente não tem um esporte como o futebol, que você ganha milhões, mas eu garanto pra vocês que eu sou um dos caras mais felizes que tem no mundo das duas rodas, porque eu vivi e viajei o mundo inteiro em cima de uma bicicleta. Sou Márcio Ravelli, 12 vezes campeão brasileiro de mountain bike XC. Estou aqui na primeira etapa do GP Ravelli 2014 em Itupeva e você está assistindo o Mundo Duas Rodas.